Olá, sou Joelisa Colares, tenho 23 anos e represento o Ceará no Miss Supranational Brasil 2020. Trabalho como modelo e sou estudante de letras português, porque as belas letras me encantam e através delas podemos transformar o mundo. Aos 17 anos, participei do meu primeiro concurso de beleza. Ao longo da minha carreira, compreendi que ser Miss está para além dos padrões estéticos. É ser força, é ter voz ativa na sociedade. Com orgulho da mulher que me tornei, quero demonstrar que a força da mulher brasileira pode torná-la o que ela quiser ser. Nascida em Caucaia, o segundo maior município do estado, representarei o meu povo cearense e suas raízes. Nos vemos no dia 28 de novembro, em Brasília, na final do Miss Supranational Brasil 2020. Conto com a sua torcida. Até lá!